Peraí, gente, tô indo pro meu cenário aqui. Trazer uma notícia pra vocês. Hoje ainda vai ter brincando com a cadela. Teve ontem e agora tem hoje. Meu Deus, é festa. É festa, meu Brasil. Então vamos comemorar aí. Hoje a gente vai fazer alguns testes aí no Google, né? Porque cada vez eu tô começando a fazer teste no Google pra ver qual sorvete combina comigo, qual cachorro combina comigo, qual medo é meu, qual cor de cabelo tem que pintar, essas coisas aí. E hoje eu vou fazer vários testes, tá bom? Vamos olhar aqui nesse site aqui, ó. Eu tenho que achar um site de teste. Teste, ó. Vamos aqui fazer esse. Não, vamos fazer esse teste. Só vamos ver. Ó, BuzzFeed. O site é BuzzFeed, tá bom? Beijo aí pro BuzzFeed. Vamos ver aí. Testes, né? Testes. BuzzFeed. Feed, eu acho que é assim. Quizzes on BuzzFeed, 365 testes do BuzzFeed. Vamos lá ver. Eu tô rodando aqui pelo meu cenário porque que é legal. Eu preciso ir no banheiro de novo, mas tudo bem. É, quantas comidas você gosta? Meu Deus. Só tem essa? Só tem esse teste, gente. Ai. Travou o site, gente. Vou ter que sair. Se fosse fácil. Tô gastando o tempo de vídeo só fazendo essa bosta. Cacete, vai, entra essa bosta. Caraca. Não dá resultado essa bosta. Não dá resultado. Quão introvertido você é? Quão perfeito você é? Quão boca suja você é? Você é de humanas? Você é coxinha? Quão trouxa você é? De quantas comidas você gosta? Desculpe se você é privilegiado. Quão horrível é sua memória? Qual Rodrigo Herbert você é? Quantas dessas coisas você odeia? Quantas dessas comidas você sabe fazer? Quase nenhuma. Você manja as coisas muito básicas sobre sexo? Por quê? Ai. Ó, oh, jovem. É teste pra jovem isso aqui, hein? Vou querer fazer. Sou um jovem, vai acertar. Quem é essa pessoa? Nossa, ainda é teste de jovem, né, moleque? Camila Cabello, vou chutar Camila Cabello. Acertei! Quem é esse rapaz? Christian Figueiredo. Não, Felipe Castanhari. Eu sabia que era Felipe Castanhari, né? De que país vem a sigla BTS? China. Isso aqui não é, moleque. O que significa a sigla CDV? Siga por volta.
Segue de volta. O que é Projota? Nome de um rapper. Qual a profissão de Livinho? Cantor, youtuber, ator, apresentador de TV. Eu acho que é cantor, né? Essa aí é fácil, né, moleque? O que é Vevo? Uma marca de tênis, um remédio, um filme da Disney, um site de vídeos. De músicas, né? Fala a verdade. Qual é o nome desse desenho? Steven Universo. Ah, isso aí é pra criança, gente. Não é pra jovem. Jovem é criança também, né? Esta é a imagem de qual clipe da Anitta? Bang. Qual desses não é um sabor da catuaba selvagem? Açaí. What the fuck? Qual a função oficial de um fidget spinner? Cortar a unha destres... Ah, sem nem falar a palavra. Desestressar. É exatamente isso. Qual rede social dá pra fazer esse efeito de língua de cachorro? Do cachorro, Snapchat. Quantas integrantes tem a banda Fifth Harmony? 5. 4. O que significa a gíria? Chama no probleminha. Conversa no privado. Esta jovem é protagonista em qual série? Não sei também, moleque. Vou chutar. E acertei! Que vontade de ter. Garota, eu gosto de você. Fazer o quê? Esse é um trecho de. Não. Que vontade de ter, hein, garota? Eu gosto de você. Fazer o quê? Eu te amo. Acho que é. Deu onda. É deu onda. Se teu hobby é sentar, não vou te criticar. Tá de parabéns. Parabéns. Eu preciso de você. Acho que é fazer falta. Sou um jovem. Vai acertar mais de 12 questões nesse teste. Você acertou 12 de 17. Você é o retrato verdadeiro de quem são, o que fazem e como se comportam os jovens. Não sei o que significa, mas eu acho que eu fui bem, né? Acertei 12 de 17. Fui bem, né, gente? Vai falar que não, né? Não, também não. Obrigado. Vamos pular isso aqui, tudo que eu já fiz, né? Eu fiz estágio de jovem. Pronto. Quantas dessas coisas te irritam muito? Se você faz mais do que 15 coisas, já pode. Ah, que isso? Por que que tá. Que é essas testes aí? Meu Deus. Este teste de cores dirá quantos filhos você vai ter. Fiquei curioso. Não tão, né? Porque se for muitos, esse teste leva à realidade? Se não for a realidade, não vale a pena. Ô, gente, eu quero iniciar o quiz aqui, mas não tá dando. Eita, caraca, tem um monte aqui. Qual dessas imagens te deixa mais desconfortável? Acho que é essa, a primeira, não sei. Qual é o seu azul favorito? Né? 1800 azuis, né? Entre esses, eu acho que é esse, não sei. Qual é o seu verde favorito? Eu acho que é o terceiro, é o mais escuro. Qual a imagem mais te interessa? A de pontinhos, essa aqui. Qual é o seu laranja favorito? O que parece vermelho? Não, mentira, o que tá em cima. O segundo. Segundo pra cima, né? Qual cor te passa mais tranquilidade? Eu acho que é azul. Me lembra a cor do mar. Não sei por quê. Azul, pronto. Sou o quê? Quantos filhos eu vou ter? Moleque, eu vou ter que apertar em alguma coisa. Eu escolhi preto agora. Qual é o seu laranja favorito? Esse? Passa mais tranquilidade, esse. Esse. Ver comentários no Facebook. Caraca, não dá o. Não dá o. Não dá nem. Caraca, não dá nem resposta esse teste, hein? Que bosta. Pi.
Cara, você manja de coisa de rico? Caraca. Você manja de coisa de rico? O último teste que eu quero fazer, porque senão esse vídeo vai ficar com 1 hora. Qual é o no verdadeiro nome de uma porta de rico? Pivotante. Quem chama? Eu não chamo de pivotante, eu só vim por aí, cara, mas. Meu Deus. Qual dessas bolsas custa R$ 8.400? Isso chama pochete. Essa. Não essa. Louis Vuitton. Qual desses nomes não é um tipo de café? Cacete? Nossa, não era esse aí? O que são ações? É como se chama desempregados de bolsa de valores. É a maior parte da capital. Caraca, eu não manjo rico nunca, né? O que é caviar? Ovo de peixe chamado Estor. Sei lá o quê. Onde fica Ibiza? O que eu tenho que saber? Espanha? Não sabes, né? Bibi, Bibó. Onde fica a Punta? Punta Cana, né? Punta Cana, né? Que tá querendo dizer. Eu chutei Espanha, não sei porque eu chutei Espanha. Acho que tudo fica na Espanha, né? Na minha mente. Qual a temporada média de uma sauna seca? É, né? Eu queria torrar a pessoa, mas é um pouquinho menos, mas ainda é quente. Em qual alternativa está escrito certo o nome de três marcas de carro? Land Rover, Lamborghini, Honda. Gente, como eu vou saber? Eu vou chutar isso aqui. Não. Quanto custa esse apartamento de 3 quartos, 246 metros quadrados, eu acho? E uma vaga nos Jardins, em São Paulo. Caraca, hein? Tem nome. Vou chutar 3 mil. É 3 milhões? É 3 milhões. Eu chutei 3 milhões. Aí é 1 milhão. É 1 milhão. Parece 1 milhão, né? É 1 milhão. É legal. Quanto custa esse apartamento de 3 quartos, 4 vezes e 354 metros quadrados, eu acho, no Leblon, no Rio de Janeiro? 6 mil. 6 milhões, né? 10 milhões, hein? Que legal, hein? Quanto custa para um homem cortar o cabelo diretamente com sei lá o quê? É, vou chutar um preço mais caro. R$ 330. 230. Passei perto. Caraca! Você acertou 3 de 12. Você não manja nada de rico. Meu querido, você não entende nada ou quase nada do mundo dos ricos. Mas o importante é ter saúde e ser feliz. Quem que tem que? Mano, quem que tem que saber coisa de rico? Que chama porta de pivotante? O resto eu podia ter acertado. Agora, como eu vou saber? O apartamento é uma furada, né? Porque. Pô, aí é cálculo matemático. Eles não querem coisa de rico. O do cabelo é ler, eu vou ter que ir lá perguntar, né? Porque. Como que eu vou saber? A porta é uma imbecilidade, né? Porque chama uma prova de pivotante, por mais que eu tenha acertado, eu vi na internet. Quem que chama porta de pivotante? Meu Deus. Então, gente, eu não manjo nada de rico. Se você quer que eu faça a parte 2, eu até posso fazer a parte 2 hoje. Eu gostei de fazer esse vídeo, só ficou muito longo, né? Mas se você quer a parte 2, inscreva no canal, deixa o like e tchau!